Viver Bem, oferecimento Show de Prêmios Nordestão. Um ano inteiro de muita emoção e 300 prêmios para você. Bom dia, mais um sábado, Viver Bem no ar. Hoje é 7 de abril, dia da saúde, e eu começo o programa com questionamento, né? A saúde é o nosso bem mais precioso, e eu quero saber o que é que você está fazendo para manter os bons níveis de saúde, os seus bons níveis de saúde, né? Tem alguns cuidados básicos que a gente sempre fala aqui no programa, que previne várias doenças, que é a questão de manter uma alimentação saudável, praticar exercício com regularidade, conseguir amenizar o estresse e dormir muito bem. Então, anota aí esses 4 pontinhos e começa a colocar em prática, que se você não está bem, eu tenho certeza que com o tempo você vai ficar. Sua saúde, como eu já falei, é o bem mais precioso. Não abra mão de cuidar bem dela. Você merece viver bem, você merece viver saudável. O programa hoje foi feito com muito carinho, eu espero que você goste. Confira agora os destaques. No programa de hoje, vamos entender as diferenças entre os aparelhos ortodônticos mais utilizados. Quem vai explicar tudo é a ortodontista Marina Mello, da Clínica Neodonto. Tem entrevista com o cardiologista Itamar Ribeiro, do INCOC, que está de casa nova no Hospital Rio Grande. Aproveitamos também para esclarecer várias dúvidas sobre hemodinâmica. Para quem está precisando de um pique extra, a nutricionista Mariana França vai ensinar a receita de um shake estimulante, saudável e delicioso. E ainda, vamos falar sobre os benefícios da corrida de rua para o público que está na terceira idade. E vamos começar o programa hoje falando sobre saúde bucal, falando sobre ortodontia. A ortodontista Marina Mello, lá da Clínica Neodonto, explicou tudo sobre os tipos de aparelhos que são mais utilizados atualmente. Os aparelhos ortodônticos são utilizados para corrigir as maloclusões, sejam elas basicamente no sentido vertical, no sentido horizontal, sempre falando relacionando a arcada superior com a arcada inferior, ou os apinhamentos, que são as faltas de espaço. As maloclusões verticais são, em sua grande parte, as mordidas abertas. Essas mordidas abertas são tratadas com a interrupção do hábito, basicamente, que pode ser a sucção digital, ou a interposição lingual, ou ainda uma deficiência no crescimento. Nesse tipo específico de maloclusão, que é a mordida aberta, nós utilizamos as grades palatinas, que são aparelhos fixos, que são instalados no primeiro molar, e eles impedem tanto a sucção digital como a interposição lingual. Tirando as maloclusões no sentido vertical, nós temos as maloclusões no sentido horizontal, que elas podem ser as classes 2 ou classe 3. O que é que significa isso? É uma discrepância no sentido horizontal dos ossos maxilares, maxila e mandíbula. Nós tratamos também, durante o período de crescimento, essa maloclusão com os aparelhos extraorais, que são aqueles aparelhos que têm apoio na cabeça, ou ainda os aparelhos que fazem uma propulsão mandibular. E aí é onde está o papel do ortodontista, que é descobrir aonde está o erro. Está na maxila ou está na mandíbula? E aí a gente consegue intervir nesse crescimento aí. Ou ajudar a mandíbula a crescer ou segurar a maxila, para que essa mandíbula possa crescer naturalmente. Nos casos de classe 3, que são as discrepâncias contrárias a essas, onde a mandíbula está mais à frente da maxila, onde a gente tem aquele perfil bem côncavo, a gente utiliza os aparelhos disjuntores, chamados disjuntores maxilares, onde eles abrem um espaço na maxila, eles afastam essa maxila, eles são instalados fixamente na maxila e aí são ativados de forma a abrir espaço nessa maxila. E aí a gente vem com um aparelho funcional também externo e aí a gente puxa um pouco essa maxila. Basicamente, essas são as formas que nós temos hoje para atuar em pacientes em crescimento, para intervir nesse crescimento que está desregulado,
ou da maxila ou da mandíbula. Passando para a fase adulta, nós temos os aparelhos fixos, que eles podem ser estéticos ou metálicos. Eu até tenho aqui dois modelos que eu posso falar um pouco para vocês. Os aparelhos metálicos não tem muita diferença dos aparelhos estéticos quando da eficácia da mecânica, certo? O que a gente consegue fazer em um, a gente consegue fazer em outro. Além desses tipos de aparelhos convencionais, atualmente se está falando muito dos aparelhos autoligados. Esses aparelhos autoligados nada mais são do que um aparelho, como a gente tem atualmente, que possui uma portinha. Em vez da borrachinha que a gente coloca para segurar o fio, a gente trava esse fio no aparelho com essa portinha. Não há diferença quanto à mecânica ortodôntica e nem a rapidez do tratamento. O que há é apenas uma outra técnica de tratamento. Todo e qualquer tratamento que se faça na área de saúde existe sua indicação, certo? Assim como eu ainda posso citar os alinhadores estéticos, que também têm as suas indicações, que são placas de acetato colocadas sobre os dentes que promovem movimentações ortodônticas suaves. Então, com isso a gente conclui que essa indicação desse tipo de aparelho é muito mais para pequenas movimentações do que para grandes movimentações, quando se precisa fazer extrações, quando é o caso de falta de espaço, quando é o caso de sobra de espaço por perda dentária. Então, cada um desses aparelhos tem as indicações. Uma outra coisa que eu gostaria de salientar são as contenções ortodônticas, sejam elas fixas ou móveis. Essas contenções, elas são parte do tratamento. Eu sempre digo aos meus pacientes isso, que terminou, tirou o aparelho, não acabou o tratamento. São elas quem garantem a estabilidade do tratamento a longo prazo. Quando a gente faz um tratamento ortodôntico, a gente não está colocando o dente num concreto. A gente está colocando o dente dentro de um osso e a gente está sempre submetendo esse dente a forças, sejam forças musculares da bochecha ou da língua, sejam forças de oclusão. Então a gente sempre está submetendo isso a novos estímulos. Então, como a gente sabe que pode haver alguma movimentação pós tratamento ortodôntico, eu sempre indico os 6 primeiros meses, 24 horas, e aí depois a gente vai fazendo um desmame dessa contenção, até que a gente use ela só como referência. Passei uma semana sem usar minha contenção. Deixa eu colocar aqui, ver se teve alguma movimentação. E aí coloca, às vezes ela entra travadinha, opa, tem que usar mais um pouquinho. Usa mais um pouquinho porque eu sei que teve alguma movimentação. E aí, tá gostando do programa? Aguarde só um instante que a gente vai para um rápido intervalo e já eu tô de volta com entrevista com o cardiologista Itamar Ribeiro. É só um minutinho, já tem mais Viver Bem para você. Viver Bem de volta, eu tô recebendo hoje aqui no programa o cardiologista Dr. Itamar Ribeiro do INCOR, que está trazendo novidades, né, doutor Itamar? O INCOR agora com essa fusão indo para o Hospital Rio Grande, que também é um novo hospital que surge aqui na nossa cidade. É uma junção entre o que era o Hospital Natal Center com o INCOR, nós formamos o Hospital Rio Grande. É uma grande estrutura hospitalar que vai ajudar hoje nessa facilitação dos doentes em termos de leitos, tanto de enfermaria, de UTI, centro cirúrgico, hoje é uma grande, existe uma congestão muito grande e os pacientes que sabem quando precisam internar. Aliado a isso, o INCOR está levando a sua expertise na área cardiovascular, que é principalmente a nossa área, mas também nós estamos levando o que existe hoje mais moderno nos maquinários que nós trabalhamos. Posso citar na minha área. Pode sim. Deve, né? Então, eu digo para vocês, nós estamos levando uma máquina, hoje é considerada uma das melhores do mundo, que é uma Azurion da Philips, com todas as ferramentas internas possíveis para a gente ter o melhor diagnóstico, a melhor imagem
a gente poder ter, decidir melhor para os pacientes. A máquina de hemodinâmica. Isso. A máquina de hemodinâmica, ela faz, eu vou citar dois exames só que ela faz, mas faz muito mais. É o cateterismo cardíaco, a angioplastia coronária com estente. Então, se nós conseguirmos enxergar melhor, com mais nitidez, mais clareza e outras ferramentas acessórias junto dela, nós podemos interpretar melhor os exames e, assim, possível dar as melhores condutas para os nossos pacientes. A gente estava conversando, essa máquina, ela é a mais moderna que existe no país. É, hoje só temos igual a ela um grande hospital do Sudeste. Mas eu não tenho autorização para dizer, mas é hoje um hospital, talvez um dos mais conhecidos no Brasil, que comprou uma semelhante à nossa. Mas não é só isso. Né? Nós estamos levando o ecocardiograma de última geração, da GE, imagem 4D. Então isso vai ajudar para a gente em diagnósticos complexos, decisões terapêuticas, tudo com a finalidade de fazer o melhor possível pelos nossos pacientes. Tomografia de 128 detectores, que será a mais moderna aqui da nossa região. Sem contar também com o corpo clínico, né, doutor Itamar? Do INCOC também já é uma referência aqui no nosso estado. A gente, quando nos colocam dessa forma, a gente diz que a gente faz o que a gente gosta. E o que a gente gosta é isso. E também colocar Natal em outro patamar de medicina. Esse também é um desafio gostoso que a gente já está enfrentando e que nós vamos colocar e vamos ver o que é que vai acontecer, esperando que aconteçam coisas boas. Doutor Itamar, quando a gente fala em cardiologia, na sua opinião, qual é o maior desafio? Hoje a gente vê muitas mortes, né, em virtude do infarto, problemas relacionados à questão dos maus hábitos da população. Esse é o desafio de vocês, trabalhar bem na prevenção mesmo para mudar a consciência dessas pessoas? Sim, sem dúvida. A consciência, eu falo para os meus pacientes e digo assim, aquilo que você faz com você é responsabilidade sua. Não é uma responsabilidade do governo, do marido, da mulher, do pai, do filho, né? Uhum. É aquilo que você faz com você. E você tem que ter a consciência, acreditar que o que você faz com você pode ser bom ou pode ser ruim. Nós, médicos, orientamos o que existe de científico para que as pessoas vivam mais e com qualidade de vida. Mas a decisão, ela é individual. Uhum. A medicina está evoluindo, tem exames para diagnóstico, para o tratamento, mas assim, o melhor é não precisar, né? É, exatamente, o melhor é não precisar. Por exemplo, fala-se muito no infarto. O infarto é uma doença súbita, grave, ainda é uma das maiores causas de mortalidade na população, entre homens e mulheres também. E o que é que causa o infarto, doutor? O infarto é uma placa de gordura que está lá na coronária, que subitamente ela se rompe, forma um coágulozinho e ela se fecha. Então isso é o infarto, a interrupção aguda de sangue numa parte que irriga um determinado músculo do coração. E isso pode ser fatal. Para se evitar um infarto, existem vários mecanismos. Mas o principal deles é a prevenção, é aquilo que você faz com você, que são os chamados fatores de risco, que são os fatores que propiciam o aparecimento da doença. Os principais, tem uns que nós não mudamos, que é a idade, está relacionada à idade. A idade ninguém muda de ninguém. O fator DNA, aquilo não se muda, mas o hábito de fumar sim, a obesidade, o sedentarismo, o diabetes, a hipertensão, o colesterol, que são os principais, esse sim nós podemos mudar, incentivar as pessoas a mudar, tratar corretamente isso, para que elas vivam mais e diminuam sua possibilidade de um evento tão grave. Doutor Itamar, a gente recebeu algumas dúvidas, vamos aproveitar para esclarecer, já que são dúvidas na sua área. É o Jorge Lucas, ele disse que já fez cateterismo e quer saber se ele pode ser substituído por exames de imagem em algumas situações. Não, o cateterismo para doentes instáveis, tais como infarto, angina instável, que a gente chama de síndrome coronariana aguda, não. Para pacientes estáveis, em algumas situações, os exames de imagem, tais como a tomografia, essa que nós estamos trazendo para cá, que ela é a mais moderna, 128 detectores, sim, em algumas circunstâncias, ela pode substituir, sim, o cateterismo. Certo. Fabrício, lá de Maceió,
Ele disse que já fez 3 angioplastias, cateterismo, já coloquei estente 4 vezes e ainda sente dores e desconforto no peito. Isso é normal ou ele deve se preocupar? Não é normal, mas teria que analisar o caso. Provavelmente é um caso que tem uma certa complexidade, já que foram feitos vários procedimentos. Então, isso precisaria analisar com muito cuidado para a gente dar um parecer. Mas, em geral, não sei qual o grau de doença que ele tem, em geral, uma vez as pessoas fazendo esses procedimentos, é para não sentir nada ou muito pouco. Uhum. Lorena de Mello, ela quer saber se uma artéria obstruída há muitos anos pode ser resolvida com angioplastia. Sim, pode, mas depende também do caso, né? As obstruções nos pacientes estáveis, principalmente, elas se formam ao longo dos anos, das décadas, e um dia ela se manifesta clinicamente, ou por um angina, ou por um teste provocador de isquemia, que pode ser um teste de esforço, uma cintilografia, ou eco de estresse, e a obstrução ou as obstruções estão lá, e isso não é um fenômeno agudo, isso é um fenômeno de longo... Quanto tempo, doutor Itamar, uma artéria aguenta, suporta assim muito? Não há uma relação direta, porque existe uma diferença entre a doença estável coronária e a doença instável. A doença instável, ela pode se desenvolver no estalar dos dedos, quer dizer, a sua instabilidade. A doença de base, ela chama-se doença aterosclerótica. Traduzindo para um português mais simples, seria a formação das placas de gordura. E essas placas, elas há relatos até de começar na vida intraútero, na adolescência, então elas vêm décadas até se manifestar, em geral no homem, a partir dos 45 anos, pode ser mais cedo, e nas mulheres após a menopausa, mas também pode ser mais cedo. É verdade que as mulheres sofrem mais, têm risco maior de problemas cardíacos? A partir da menopausa, antes disso, os homens ganham em termos de incidência. Mas a partir da menopausa, com o avançar da idade, as mulheres vêm também se igualando ao número da incidência com os homens. Doutor Itamar, infelizmente nosso tempo é curto, mas tem só mais uma pergunta aqui do Bernardo. Ele quer saber qual a diferença entre angioplastia de balão e angioplastia com estente. A angioplastia por balão, para se implantar o estente, sempre ou quase sempre, não sempre, se precisa da angioplastia por balão. O que é angioplastia por balão? Você tem uma obstrução, o balãozinho vai lá e desobstrui. E você tira o balão. E o que pode acontecer com essa artéria é que ela pode fechar. Então, quando nós fazemos o estente, uma das etapas antes de se implantar o estente, em geral, é se colocar o balão para abrir, para que o estente, que é um metal, vamos dizer assim, entre aspas, a gente possa chegar lá, que a navegabilidade dele é menor do que o balãozinho, você possa colocar e esse estente manter essa artéria aberta no lugar que está a obstrução. Só que o estente hoje, ele é um complexo. São metais de cromo cobalto, são coisas de altíssima tecnologia e muita, hoje a enorme maioria deles vem com medicamento. Por isso que são chamados de estentes recobertos ou farmacológicos. É uma tecnologia muito avançada. Medicina avança demais, né? Isso. E para as pessoas que não colocam em prática os hábitos saudáveis, terminam sendo beneficiadas, né, doutor Itamar? Muita gente vivendo muito mais anos aí em virtude desses avanços. Ou mesmo aquelas que fazem tudo correto e têm um problema, essas tecnologias são feitas, dependendo do caso de cada um, para que elas voltem a fazer, a ter a sua vida normal também. Ótimo. Doutor Itamar, como eu falei, infelizmente nosso tempo é curto. Muito obrigada. Lembrando aos telespectadores que todas as informações que são passadas aqui não substituem a ida ao consultório, né, doutor Itamar? Sem dúvida. Seu médico que é quem vai avaliar melhor seu caso, né? Exatamente. Sempre. Mas tem informações que valem para todo mundo. Eu queria só para terminar, se eu repetisse quais os hábitos que são importantes para que a saúde do coração seja preservada. Primeiro, esse lugar maravilhoso aqui que nós estamos, temos, né? Aqui. Estamos vendo aqui pessoas caminhando, isso faz muito bem.
por atividade física para fazer bem o coração não exige muito. Uma caminhada de 30, 40 minutos por dia é suficiente para o bem-estar cardiovascular. Não é só para emagrecer, para ficar com um físico bonito. Aí é diferente. Mas o coração exige muito pouco. Uma alimentação saudável, comer menos, não fumar, não brigar com a sombra, o rancor, a raiva. Uhum. Deixa no cantinho, viver bem e vá ao seu médico de sua confiança para você fazer o seu check-up direitinho e ver se tudo está em ordem. Ótimo, muito obrigada, doutor Itamar. Eu que agradeço. E sucesso lá no Novo Incor, no Novo Hospital Rio Grande. Muito obrigado. E a gente vai para um rápido intervalo e já já tem mais Viver Bem para você. Viver Bem de volta e agora tem receita saudável para você que está precisando de um pique extra. A nutricionista Mariana França nos ensinou um shake estimulante. Hoje eu vou trazer para vocês uma receita de um shake energético. Também pensando para quem nos dias corridos não consegue fazer uma refeição tranquila, mas que você precisa fazer essa refeição, ou é um lanche, ou até mesmo complementar o seu café da manhã, ou até um pré-treino. Então, uma misturinha de ingredientes vai te dar energia, vai te dar pique para você conseguir concluir as suas atividades até o final do dia. Para essa receita, nós vamos utilizar o café, café gelado, café coado sem adoçar, de preferência, gelado. Você pode deixar ele na geladeira ou simplesmente bater com o gelo, que já vai ajudar. Vamos usar um leite vegetal e dessa vez o leite de coco, que é um leite bem fácil, a gente pode fazer em casa tranquilamente, e que é o leite vegetal mais bem aceito por todo mundo, porque o sabor já é bem comum. Vamos usar o óleo de coco também, que vai ajudar a dar energia e vai funcionar como uma boa gordura. Vamos bater isso com a banana, uma banana bem madura, tâmara e complementar com o farelo de aveia, que é um alimento funcional também super fácil de encontrar e que traz uma série de benefícios à nossa saúde. Para fazer o shake é só misturar todos os ingredientes. Hoje eu não vou sujar nem o liquidificador, eu vou usar o mixer para processar. E aí é só bater a banana com o café, o leite de coco, o óleo de coco, adoçar com as tâmaras e acrescentar o farelo de aveia no final. Se você preferir, também pode adicionar gelo para que fique um shake ainda mais gelado e mais gostoso. Então está aqui, está pronto a receita super fácil de um shake energético. Café, ele é excelente termogênico, o óleo de coco também vai te dar mais energia, uma energia imediata. E é uma receita fácil que você pode fazer tanto para lanche como para o seu pré-treino e ter uma tarde ou uma manhã mais produtiva, com mais foco e com mais energia. E agora tem reportagem super especial sobre corrida de rua, um tema que está sempre presente aqui no Viver Bem. Hoje a gente vai falar sobre os benefícios da prática desse esporte para quem está na sua terceira idade. Quando a gente fala em prática de exercícios na terceira idade, a caminhada é unânime, né? Uma modalidade que muita gente realmente adere e pratica todos os dias. Mas a corrida também é muito bem indicada, né, Walter? A gente vai conversar com o Walter Molina, da Natal Runner, para saber exatamente isso. Quem está na terceira idade, Walter, pode correr também? Pode, desde que se tome alguns cuidados. Para se fazer uma caminhada e uma corrida um pouco mais intensa, tem que, a preliminar, estar saudável. Estando saudável, não tem problema algum fazer um exercício mais intenso um pouquinho. Então, para isso, ter os exames regulares, fazer os check-ups com o cardiologista, manter as taxas em dia, isso tudo é fundamental. Mas a corrida, ela é uma sequência da caminhada. Então, se a pessoa caminha há muito tempo, ela pode se aventurar nos trotezinhos, isso respeitando sempre os limites. Certo. E também quem já corre já pode continuar na prática para envelhecer correndo, né? Mais fácil. Sim. Geralmente a pessoa da terceira idade tem muita consciência corporal. Ela já viveu muitas experiências na vida
ela sabe, ela conhece muito bem seu corpo, então ela respeita esses sinais. Então isso é legal. E essa pessoa, quando começa a correr, tem um facilitador que é isso, é o autoconhecimento. Então para a prática da corrida, eles levam vantagem em relação às pessoas mais novas, com certeza. Agora, quais são os benefícios para o corpo, né? Para quem está aí na terceira idade que pratica corrida, o corpo sai ganhando ou se prejudica pelo alto impacto? Olha, o corpo sai ganhando, tá? A questão é que nem remédio, é a dosagem que vai dizer se faz bem ou se faz mal. Não pode exagerar, mas a corrida ela fortalece as articulações, fortalece o esqueleto, a questão óssea, a estrutura óssea do indivíduo. Ela melhora a condição cardiorrespiratória. O coração é um músculo, precisa de estímulo, então ele começa a ter uma condição pulmonar e cardiorrespiratória muito melhor. Então isso facilita muito no dia a dia. E mantém para ele, que na verdade o que ele está procurando é a qualidade de vida, e mantém para ele uma independência, que isso é que todos nós queremos ao envelhecermos. Olha, para quem acha que corrida não é para terceira idade, esse é o Antônio Garcia. Ele vai fazer sua primeira maratona aos 70 anos, né, seu Antônio? Exatamente. Era para ter feito antes, mas não deu, vou fazer os 70, não posso passar disso, né? Agora, sua vida na corrida, já corre faz tempo? Faz tempo, uns 30 anos já que eu corro, 29 a 30 anos. O que é que o senhor percebe de benefícios? A tudo, eu não adoeço, corro, não tem problema no joelho, não sinto nada. E o seu Garcia, ele inspirou a filha a fazer maratona também, inspirou ela a começar a correr. E agora a maratona, né, Ju? Você estava conversando aqui que ia adiar um pouquinho essa maratona, mas decidiu acompanhar o pai na primeira maratona. É, eu não tinha tanta pressa assim em fazer maratona, porque eu acho que para a gente fazer uma maratona, a gente precisa muito da nossa cabeça, né? Que eu acho que é importante, o corpo é importante, mas a gente precisa treinar a mente também. E eu não me sentia assim preparada para isso. Pela idade, eu acho que eu adiaria esse sonho da maratona. Mas para acompanhar o meu pai, eu acho que eu vou fazer parte desse sonho dele. Como nutricionista, como é que você vê a importância da corrida nesse público? Ah, é totalmente diferente, assim, uma pessoa que cuidou disso daí a vida inteira, né? De uma pessoa que não tem. Então, assim, hoje ele tem a idade metabólica dele, ele tem 70 anos, tem a idade metabólica de 55 anos. Então, assim, ele tem um corpo jovem. Né? Ele não tem limitações. Quando eu atendo idosos assim, da idade dele que não fazem atividades física, é outro perfil, é o perfil de idoso. Aquilo que a nutrição, a ciência da nutrição me ensinou a cuidar de um idoso com limitação de movimento, de, né, várias limitações, ele não tem nada disso. Então ele é totalmente diferente o perfil do corpo da pessoa. Seu Garcia já corre desde jovem, vai participar da sua primeira maratona. Mas assim, quem está na sua terceira idade quer começar a correr agora? Como é que deve ser esse passo a passo para que o esporte seja praticado com segurança? Olha, primeiro detalhe é os exames. Procurar saber como é que está a questão física. Depois é procurar, se puder, um auxílio profissional. Porque é importante. Porque ele pode até começar sozinho, mas assim, devagar. Intercalando a corrida com a caminhada, é importantíssimo fazer um reforço muscular. Geralmente a pessoa terceira idade faz um pouquinho de musculação, porque isso vai facilitar na manutenção da massa magra e no fortalecimento da massa óssea também. Então é fundamental que, junto com a corrida para a terceira idade, tenha um exercício de resistência, exercício de peso com peso, que aí facilita muito a aderência e isso evita possíveis lesões que podem acontecer, como no jovem pode acontecer na terceira idade também. É, tem muita gente que está na terceira idade aí, deve ver os jovens correndo e imagina, não, isso não é para mim. Então, ó, mito derrubado, pode ser para você sim, né, Walter? Basta querer calçar o tênis e correr e pegar todos esses benefícios aí para a vida. Sim, sem dúvida. Bom demais mostrar histórias de superação, de dedicação e de persistência aqui no programa. A maratona do seu Antônio Garcia e da sua filha Juliana Garcia, minha xará, minha nutricionista, será amanhã no Chile. A gente está aqui na torcida, tenho certeza que vai dar muito certo. Vocês treinaram bastante e vão fazer bonito lá no Chile, né? Boa sorte, Ju, boa sorte, seu Garcia. E boa sorte também para todos os corredores que vão se desafiar no Chile. Tem maratona em São Paulo também, no domingo. E a gente está aqui desejando boa sorte para todo mundo que está sempre ligadinho no Viver Bem. E já que a gente está falando de corrida, quero lembrar para você que ainda não fez a inscrição na Maratona da Cidade do Natal, que acontece dia 6 de maio. As inscrições terminam no próximo dia 9 de abril, então segunda-feira não tem mais inscrição.
corre lá no site www.maratonadonatal.com.br e garanta sua vaga nesse evento, que vai ser uma festa linda, né? Essa festa do esporte, com provas de 5, 10, 21 e 42 quilômetros. Corre, aproveita, faz logo sua inscrição hoje mesmo, depois não vale reclamar que não tem mais inscrição, tá? E no dia 6 a gente vai estar lá correndo e gravando tudo pra você, porque se tem corrida, tem Viver Bem, sempre correndo e gravando tudo pra você não perder nada e se estimular, calçar o tênis e correr também junto com a gente. O programa de hoje fica por aqui, muito obrigada mais uma vez por sua audiência, a gente tá, é sempre bom ter esse contato aqui, a gente tá sempre juntinho todos os sábados pela manhã e lembre-se que você pode também manter contato direto com a nossa produção através dos nossos perfis nas redes sociais, no Instagram, no Twitter e no Facebook, somos Guia Viver Bem, tem também nosso canal no YouTube e também o WhatsApp do Viver Bem para você mandar seu recado pra gente, sua dúvida, né, sua crítica pro programa, alguma sugestão, algum tema que você quer ver sendo abordado aqui no programa, manda pra gente. É 849-9134-6154. Beijo, ótimo final de semana e até o próximo sábado, que eu tô te esperando. Viver Bem, oferecimento Show de Prêmios Nordestão. Um ano inteiro de muita emoção e 300 prêmios para você.